parece que eu vim de outro planeta, né? Do maior mestre Lomos aqui. Aí os monstros ficam meio assim, aqui choveu. Pingou. Choveu? Pingou. Só pingou. Um pouquinho, né? Eu tenho dois mãos aqui na cabeça, o monstro ficou meio assim, porque eu moro 10 quilômetros daqui. Lá, pingou. Mas será que aquilo pingou? Mas aquilo pingou também, né? Amém? Vamos ofertar e vamos desmarcar assim, Senhor. Falar para Deus assim, só o que nós temos no início, na salva número 24. Ao Senhor pedir que se atende tudo que nela se contém, o mundo, os que nele habitam. Quando nós falamos de finanças, quando nós falamos de dinheiro, é uma coisa que é complicada para o dinheiro. Dinheiro, da mesma forma que pode ser uma bênção, pode ser uma maldição. Só que o texto fala aqui que do Senhor, ao Senhor pertence toda a terra. Se nós pararmos a pensar, se você analisar o carro que você tem, a casa que você tem, a televisão que você tem, ela não é sua. Mas como assim, pastor? Se você deixar de pagar os impostos do seu carro, o que vai acontecer? O governo vai vir, vai? Você vai ganhar PIX? Se você deixar de pagar o IPTU na sua casa, o que vai acontecer? E às vezes, nós damos tanta importância para o dinheiro, que o dinheiro, ao invés de ser uma bênção, passa a ser uma maldição. Estou querendo falar com os irmãos, não devemos ser negligentes, não. Não ficar esperando as coisas de braço cruzado. Mas nós devemos, assim, sabe? Descansar mais no Senhor. Descansar e ter a certeza, a convicção de Deus, que Deus te cuida. Amém, Jesus. Que você possa entregar primeiramente o seu coração. Você entregar o seu coração, o resto, tudo será acrescentado. Você que trouxe o seu dízimo, você que trouxe a sua oferta, você que também não trouxe, você que precisa também de uma fonte de emprego, você que tem deixado comigo, você que é o pai de família que está desempregado, uma mãe. Feche seus olhos, eu quero orar pela sua vida da mesma forma. A bênção do Senhor para cada profissional que vai trabalhar, Pai, nesta obra.
para que esta igreja, Pai, continue, ó Pai, arcando, ó Pai, com as suas responsabilidades, ó Pai. Muito obrigado. Nós oramos por este projeto que nasceu no coração do Senhor, em nome de Jesus. Amém. Eu também oro, Senhor, apresentando essas ofertas, esses dízimos diante do Senhor. Nós consagramos ao Senhor e te agradecemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Amém. Obrigado, tá? Pastor Cláudio, as crianças venham. Estão na frente da esperança? Você às vezes está olhando para o seu lado e está vendo muita cadeira vazia, é porque hoje nós tivemos a nossa ceia. E aí, geralmente, no culto, após a ceia, né, fica assim, mas eu tenho certeza que, da mesma forma que eu perguntei para vocês, choveu aqui, mas choveu também nessa noite, foi de poder, em nome de Jesus. Deus vai falar com nós. Feche seus olhos, põe suas mãos para frente, vamos falar para as crianças. Deus, obrigado, Jesus. Nesta noite nós agradecemos o Senhor. Agradecemos o Senhor, ó Pai, por essas crianças, ó Deus. Homens, meninos e meninas, ó Pai, lavados e erguidos pelo sangue do Senhor. Ó Deus, que essas crianças possam crescer na graça, no conhecimento, na estatura, de varão e varoa perfeitos. Senhor, cubra essas crianças com o teu sangue. Senhor, que os seus anjos possam acampar ao redor de cada uma delas, livrar elas, ó Pai, do bem mal, das más conversações, das más companhias, Senhor. Todo espírito de rebeldia, ó Pai, caia por terra, que as crianças venham ser, ó Pai, bons filhos, bons alunos, Senhor, bons servos de Deus. Senhor, nós pedimos que eles cresçam temente ao Senhor, porque se eles cresceram, ó Pai, temente ao Senhor, ó Pai, eles vão crescer, ó Pai, temente ao pais, respeitando, Pai, os mais velhos. Nós, ó Pai, repreendemos toda a palavra de maldição que um dia foi lançada na vida dessas crianças. Toda música profana que vem tentando perturbar a mente dessas crianças, nós repreendemos. Nós pedimos em nome de Jesus que essas crianças cresçam inflamadas da graça do Senhor. Crianças cheias do teu poder, crianças cheias da unção, homens e mulheres de Deus. E nesta noite, como igreja, Pai, na autoridade do nome de Jesus, nós queremos ministrar que essas crianças são do Senhor. Essas crianças são do Senhor. Essas crianças são do Senhor. Deus abençoe. Deixa você correr, que a professora de vocês. Estou esperando vocês lá embaixo. Pastor Cláudio. Então, a Mari me pediu para eu transmitir isso para a igreja, que as
Deus a levou, né? Deus a levou e foi o sepultamento agora. A gente teve que correr. Eu saí aqui da ceia, fui lá, dar um suporte para a família, voltei em casa, peguei Júlia, que Júlia queria ir lá, levei Júlia, saí de lá, na hora que eu estava chegando no outro local, me ligaram, passou o corre que vai enterrar agora. Então estava 4h30, cheguei lá 5h5, demos uma palavra ainda, recordamos para a família, que o Senhor é o Senhor. Amém? O Senhor, o povo é o Senhor, logicamente eu. No dia da ceia, o Senhor levou em bom sentido, né? Mas a gente apenas descansa no Senhor. E aqueles que vivem para Cristo podem saber e ter certeza que nunca morrerão. Amém. Aquele que ainda morto viverá, diz a palavra do Senhor. Amém? Ah, mas a família sente, mas a família sabe que é uma muito abençoada, né? Sente. Te convida a abrir a sua Bíblia no livro de Lamentações de Jeremias. Lamentações de Jeremias, capítulo número 3. Lamentações de Jeremias, capítulo número 3. Lamentações, se é Jeremias, o livro vai estar depois de Jeremias. Então, profeta maior, porque os livros são grandes, então nós temos ali Jeremias e logo depois, coladinho, Lamentações de Jeremias, capítulo 3. Número 3. É difícil olhar o índice da sua Bíblia, porque é um livro